Fala galera, mais um vídeo aqui da Coringa Sound, ó. Isso aqui é um Fox Extreme modelo 2020. Esse carro aqui, ó, nós fizemos umas melhorias aqui no som dele, ó. Colocamos aqui, ó, uma caixinha de fibra com um subzinho e também, ó que legal, esse carro aqui, ele é original de fábrica e nós fizemos o desbloqueio de tela dele para colocar a televisão, ó. Vamos colocar aqui no rádio, entra numa estação, você vem aqui, ó, pressiona, ó. De comprar a sua viagem. Olha que legal, televisão Full HD. Tem poucos minutos para viajar. Rádio original, ó. Show de bola aí, ó. Mudando de canal aqui, ó. Globo, SBT. Pra sair, só dá um toque aqui, ó. E o som ficou show de bola, hein? É isso aí, galera. Valeu.